Plunk. Plunk é um festival urbano de índole cultural que pretende divulgar a área das artes digitais e novos média em Portugal. Plunk no Eva. Palmas, faz favor. Palmas. Oi. Testing. Estou com som? Estou. Boa tarde a todos, aos resistentes, aqui para a última conversa. Acho que vale sempre a pena. Nós não temos vídeos para mostrar, não temos nada, vimos só apresentar um festival, uma coisa que eu acho que vos pode interessar, enquanto estudantes da área, enquanto interessados nesta questão das artes digitais, dos novos mídia, e de novos formatos e novas abordagens ao que tradicionalmente vocês pensam que podem fazer quando saírem daqui. Penso que será fundamentalmente isso. Este festival é um festival que se pretende nacional, que se pretende com um âmbito nacional, visa estas áreas, mas surge num meio muito específico, o meio de um doutoramento do qual nós fazemos parte em novos mídia e portanto, em mídia digitais, doutoramento do Colab da Universidade de Texas em Austin com a Universidade Nova ou com Portugal em geral, porque também faz parte da Universidade do Porto, etc. Já existe um festival que também surgiu neste âmbito. Já existe um festival no Porto, que talvez vocês conheçam, chamado Future Places. Já vai para aí na 6ª ou 7ª edição. Estávamos nós no Porto um dia, porque faz parte de uma das nossas obrigações ou dos nossos deveres, é ir todos os anos ao Future Places apresentar o que andamos a fazer, à semelhança do que fiz aqui um bocadinho outro dia para 5 pessoas aqui nesta plateia, aí embaixo, de um modo mais informal. Vamos ao Porto todos os anos apresentar o ponto de situação do nosso doutoramento, etc. E bem, na segunda vez que lá fomos, ou na primeira, percebemos que aquilo tinha uma dinâmica um bocadinho maior e que havia potencial para fazer qualquer coisa em Lisboa que fosse... O ponto de partida até era que fosse dialogante com a versão do Porto, porque nós íamos lá, apresentávamos as coisas, vinhamos para Lisboa e depois onde é que aquilo se transformava em protótipos ou em questões mais práticas. Apresentávamos ali componente teórica, mas este tipo de trabalho tem uma componente prática muito grande e muito... Pois, então, foi daí que surgiu, conversa puxa conversa, e achámos que Lisboa e Almada, neste caso, portanto, as duas, os sítios onde se propõe que este festival aconteça, coincidentemente também os dois polos do festival tinham potencial para receber uma coisa um bocadinho maior de índole internacional, porque na Península Ibérica, vá lá, até podemos quase arriscar que na Península Ibérica não há nada semelhante e agregador como pode vir a ser este festival que nós vamos aqui apresentar em primeira mão. Sim, como também ambicionamos que seja, não é? Sim, pronto, que é esse o ponto. Pronto, falta se calhar só falar um bocadinho da origem dessa... Também teve a ver com essa experiência de irmos ao Future Places, estávamos enquadrados também no trabalho que eles estavam lá a fazer, mas também estava relacionado com um problema que nós estávamos a ter e também com uma descoberta nessas viagens ao Porto, que era ver que tínhamos muitas outras pessoas envolvidas no doutoramento, com trabalhos muito variados, desde... alguns mais preocupados com o design de comunicação digital, outros mais preocupados com aspectos científicos, tratamento de dados, etc. Ou seja, havia um espectro imenso de trabalhos que iam desde o... jornalismo. Do jornalismo, exatamente. E de uma visão mais artística, vai lá, experimental, até jornalismo, áreas da saúde, por exemplo. Sim. E de repente, começámos a ver também no Future Places protótipos apresentados por colegas
e começámos a ver também, a questionar-nos sobre esse fenómeno. Quer dizer, estamos aqui, ninguém sabe disto, não é? Existe já muita produção, não só no nosso doutoramento, imaginem as produções que existem no país inteiro. Aqui, não é? Aqui, claro, aqui também, não é? Em todas as escolas. E por que não tentar mostrar o que está a fazer e não ficarmos só encerrados a nível académico? Era esse um bocadinho o dilema que estávamos a ter, não é? Como é que isso pode relacionar com o exterior e ser potenciado, não é? A ideia não era tanto... O Future Places tem um simpósio dedicado ao nosso doutoramento, em que as pessoas apresentam essa diversidade de trabalhos, não é? A ideia era nós mostrarmos, numa relação mais de protótipo, os trabalhos... O que é que se consegue fazer? Exatamente, apresentarmos esses trabalhos. Claro que depois poderia também haver uma contextualização por parte dos autores nessa exposição, mas tinha muito esse objetivo. E também teve muito... também estávamos motivados em relação a criar esse evento e um dia, num jantar em Lisboa, começámos a esboçar na mesa do café o que é que poderia ser essa ideia, que também tinha a ver com esta visão, não é? Tem a ver com juntar esforços, juntar também instituições, juntar, se calhar, as relações académicas com o público em geral, com outras instituições, como até, pronto, escolas, doutoramentos com estudantes de outros níveis, com empresas, etc. E tinha muito a ver com esta relação de juntar públicos, quase de interação, de participação, e foi também esse o ponto de partida. Sim, não é? De aproximar, bocadinho... Aproximar as pessoas dos conteúdos, do conhecimento, aproximar da tecnologia, porque aproximar da tecnologia acaba por não ser só divulgar a tecnologia, acaba por ter um olhar crítico sobre o que se faz e sobre o porquê, e há muitas obras que se debruçam exatamente sobre isso, sobre colocam questões à própria tecnologia, não é? Isso é importante, não embarcar, não aceitar tudo como garantido, como algo que nos vai trazer apenas coisas boas, não é? Então, um olhar crítico é importante, não é? Porque existe, não é? Fala-se muito de infoexclusão, mas também existe o oposto, não é? O aceitar de braços abertos qualquer tecnologia e aceitar como sendo algo que só vai trazer benefícios, não é? Sem qualquer olhar crítico sobre a tecnologia. E é comum, não é? Nós hoje vemos grupos de pessoas que estão apenas vidradas num ecrã e que não comunicam, se calhar estão num café à noite ou uma coisa qualquer assim. Não é? Isso é aceitar a tecnologia de modo... Pode se tornar, num futuro próximo, uma espécie de literacia, não é? Eu acho que a literacia digital passa também por ter um olhar crítico sobre o que se pode fazer e sobre porque é que se faz e sobre a pertinência das obras que se põem na rua. Sim, e no fundo é esse conceito de aproximação e ligação, mas como isso também é desligação, não é? Ou seja, há uma duplicidade sempre nessa relação. Aliás, e o conceito da aproximação teve depois a ver com a ligação entre as duas margens do rio e não de ser só a cidade de Lisboa, ser uma ligação que agora se calhar... E que surgiu de uma ligação que nós fazíamos recorrentemente, não é? Nós tínhamos no ano curricular, nós uns dias tínhamos aulas de um lado, outros dias tínhamos aulas do outro, apanhávamos o barco, apanhávamos o comboio, etc. E onde é que o festival vai acontecer? O festival teria que acontecer no Tejo. E, sem grandes pretensões, nós definimos o Plunk como a procura de um nome. É muito difícil batizar uma coisa deste género. Então, é pura e simplesmente uma pedrada no Tejo. Plunk é uma onomatopeia. É lê-se em português. Portanto, e mede o que quer que aconteça no meio do Tejo, pode ser mensurável, não é? Tipo, as ondas que se dissipam, os salpicos, não é? Estas pequenas contaminações, e se calhar é um ponto de partida para todo o imaginário do festival, não é? E aí cabe-vos a vocês e às pessoas que participarem pensarem nesses assuntos, não é? E pensarem como é que se dá uma pedrada no Tejo, não é? Como é que o Tejo precisa de uma pedrada, não precisa de um marmote, já teve um há muitos anos, mas
Cinema Pedrada. Ok, é um novo festival, há muitos, não é? Muitos, se calhar, seja, mas neste contexto de aproximação de públicos, etc., se calhar ainda não há assim nada a ser feito. Procura esta ligação entre o tal contexto académico, artístico e a sociedade, portanto, isto é o pretendido, não é? Sempre numa lógica de aproximação, e também, portanto, sempre também numa lógica de aproximação, aproximar as duas margens. É algo que quem vive em Lisboa ou quem vive na margem sul sabe do que é que estamos a falar claramente, não é? A aproximação entre as duas margens existe ali uma grande barreira, não é? Tipo, é algo que não... E por que não usar eventos culturais, etc., para que isso se dissipe, não é? Portanto, é um dos propósitos. Sim, a aproximação das duas margens, a aproximação do interior com... Aproximação entre públicos, etc. Claro. Exato. Entre regiões nacionais, etc. Ok. Então, é neste campo que nós nos situamos, no campo que funde arte e tecnologia, não é? Que funde e também arte ciência. E ciência. Exato. Arte, sim. Ciência e tecnologia. A tecnologia como enquanto espaço científico. Ok? Uhum. Portanto, isto é a nossa missão. E assumir-se, então, como esta plataforma catalisadora, como este festival, quer ser o ponto de partida para novas abordagens, não apenas para as abordagens vigentes, mas sim para novas propostas, para que elas entrem em Portugal e saiam de Portugal. Ou seja, como não tem que haver a defesa acérrima do produto nacional, mas também não tem que haver um espaço de diálogo. Não é? O espaço de diálogo cria-se com festivais internacionais. É isso que acontece, é por isso que eles se fazem, porque criam plataformas de ligação. Ok? O que é que nós... Atividades. A fórmula é uma fórmula quase óbvia, não é? Ou seja, nós pretendemos fazer exposições, não é? Onde se mostra trabalho, onde se intervém no espaço, podem ser mais, neste momento, não é? Para uma primeira edição é um bocado impossível ter, ou para uma edição zero, chamemos-lhe assim, nós ainda nem sabemos se vamos conseguir implementar as atividades todas, porque é um festival que está a nascer, não é? Nós sabemos que temos um apoio definido, mas, ou seja, é algo que diariamente nós vamos tendo novas notícias e vamos percebendo o que é que já conseguimos fazer mais, não é? Que artista é que conseguimos trazer mais? Nós não temos ainda a programação fechada exatamente por isso, porque todos os dias soma a possibilidade de trazer mais um artista, mais uma viagem, mais uma estadia, mais a embaixada, não sei o quê, que, não é? Portanto, todos os dias há uma nova possibilidade. E então, pronto, o que é que se pretende? Utilizar os espaços de transporte, os espaços de aproximação, neste caso, para as exposições, e isto está confirmado, vão-se utilizar as zonas ribeirinhas, portanto, as estações fluviais mesmo. Ou seja, a Transterra já apoiou o evento, portanto, estamos em fase de formalização técnica, a formalização base já está feita, portanto, apoia logisticamente o evento e então vai ser um dos parceiros principais, vamos às estações fluviais. Isso já era um ponto de partida, portanto, ou seja, são espaços onde passam muitas pessoas, onde as intervenções podem ser de captação de público, como também de consolidação de públicos que já vão à procura de coisas, portanto... intervir no espaço, exato, público também. No... Exato, cumpre os nossos propósitos de aproximação entre públicos, ou seja, do acidental e do propositado, chamemos-lhe assim. Uhum. Ok, talks. Aqui, se calhar, é o primeiro elemento de inovação em relação ao festival, é exatamente isso, continuar a assumir que existe um público que pode ser cativado, vá lá para o festival. Então, há um portanto, para além das mesas redondas, etc., em que vamos tentar agarrar nos artistas que vêm e depois temos a programação fechada, vamos organizá-los em mesas redondas, provavelmente acontecerão pelas Belas Artes, uma coisa assim, num auditório mais formal, em workshops, etc. Nestas talks, especificamente, vamos ter umas talks de curta duração, chamadas trans talks, que vão acontecer no próprio Cacilheiro, portanto, no barco, naquela viagem de 10 minutos, o tempo da viagem dita o tempo da talk, e então, coisas mais informais, etc., com uma estrutura pop-up, uma coisa simples, a pessoa chega lá e vai apresentar o que tiver a apresentar. Okay? E depois, nos próprios espaços expositivos, essa comunicação depois pode se estender para o espaço expositivo. Imaginem que é um artista que está a expor em Lisboa, faz a viagem para cá e depois convida as pessoas a ir visitar a obra ou fazer ou algum teórico que tenha falado sobre alguma coisa pode ir apresentar as coisas de um ponto de vista de fazer uma visita guiada mais personalizada e ter um olhar diferente sobre a exposição e tentar que as coisas se liguem todas. Depois, este é um item específico para o qual nós ainda estamos a tentar, porque uma das coisas muito importantes e que nós queríamos, para além da natural... Já podíamos falar só dividir as duas exposições, não sei se... Ah, sim, há uma exposição em Almada e uma exposição, claro, em Lisboa, exato. De repente... Exato. Ok.
Se calhar não ficou claro que havia uma exposição em Almada e uma exposição em Lisboa. Pronto, porque existem, exatamente, que este também faz parte. Daí as talks depois fazerem a ligação entre as duas margens. Uhum. Isso tinha ficado claro? Não sei se tinha ficado claro. Não, acho que não me assinou. Ok. Desculpem. Ok, então se calhar desculpa. Ok, há uma exposição em Almada e há uma exposição em Lisboa. Que as estações estão sempre, as exposições estão sempre nas estações fluviais. E depois há estas talks de curta duração no barco, e que vão tentar fazer ligação com os conteúdos das diferentes exposições e enriquecê-los, etc. Uma das exposições, ainda não está definida qual, será mais internacional, a outra terá, será relacionada com os trabalhos dos autores nacionais. Exatamente. Ou então misturar, depois está tudo condicionado ao discurso expositivo e ao que se definir em termos de programação. Entretanto, e aí peço-vos a vossa atenção, o domínio plunk.pt, salvo erro, está ativo e... Entretanto, será, com certeza, será anunciada a call nacional, que este ano vai incidir sobre trabalhos já realizados. Ou seja, não é uma call para trabalhos originais, nem site específico. É uma call na qual vocês acham que o vosso, se acharem que o vosso trabalho se integra no tema e nos requisitos da call, propõem um trabalho e a montagem e, eventualmente, não sei, acho que a abertura para subsidiar de alguma forma, dependendo dos valores, as coisas, portanto, isso nós, é algo que os moldes da cola à partida estão desenhados dessa forma, agora é só uma questão de haver um possibilitador, não é? De que essa cola seja lançada. Okay? Entretanto, para uma lógica mais site-específica, que nós queremos que cresça para as outras edições do festival, nesta edição específica do festival, a infraestrutura digital é condicionada, portanto, é fornecida por nós. Não sei se aqui alguém conhece o trabalho, portanto, a fachada digital do Media Lab Prado. Ok. Propunha-se código online, etc. Portanto, a ideia aqui é que haja uma call online para código criativo, portanto, para programação generativa, um jogo, etc. Mas para esta infraestrutura. Qual é que é a infraestrutura que nós propomos? Portanto, que haja dois espaços. Um, semelhantes, não são assim, não é? Obviamente, isso é só uma ilustração, em Lisboa e em Almada, portanto, adjuntos à exposição, em que existe uma espécie de espelho, como se de um café, daqueles cafés antigos, tratassem, que às vezes tinham aqueles espelhos duplicadores, não é? Em que o espaço aumentava, só que o espaço aumenta para o espaço da outra margem, e assim cumprimos este requisito de ligação entre as duas margens, e nós intervimos sobre o sinal vídeo, portanto, o código que é programado, etc., é sobre o sinal vídeo recíproco. Ou seja, e vai ser a partir da intenção é que seja fornecida uma sample online para que possam programar, etc., propor código e depois esse código atua sobre e se cria interação entre as pessoas que estão numa cafetaria, portanto, num lounge e no outro das exposições. Sendo que os espaços são gêmeos e. Exato, são gêmeos negativos, e perfeitamente espelhos. Simétricos, exato, são espelhos. Exato. Ué. Ok? Pronto. E isto para que haja uma infraestrutura comum e se possa fazer uma call imaterial. Em edições futuras, a intenção é mesmo lançar uma call e comissionar uma, duas obras, site específico, que façam sempre esta ligação entre as duas margens. Através de seja um trabalho interativo, digital, sei lá. Seja escavar um túnel debaixo do Tejo, agora, te vale tudo. Ok? Portanto, Estação Fluvial de Castro Terrestre, Estação Fluvial de Cacique. Câmara, projetor. Ok. E depois, workshops, ou seja, aproveitar a vinda dos artistas, etc., para criar dois tempos de workshops. Um, o normal num festival, que é o que nós reparámos que acontece sempre, que é nos próprios dias do festival, que muitas vezes nos afastam de conferências que queremos ver, etc., ou de algum movimento mais específico das exposições ou das talks, que é aqueles workshops rápidos de uma manhã de divulgação. Ou seja, vamos aprender coisas sobre wearables e vai toda a gente fazer um workshop de wearables. Ok, nós queremos isso, vocacionar isso também para crianças, mas queremos também que nos dias que antecedem o festival haja workshops preparatórios, três dias, coisas mais específicas profundas, e que eventualmente preparem trabalho para a exposição, que é em que haja espaço que depois o trabalho possa daí ser exposto no festival, o trabalho conjunto, etc., se daí resultar, mas sem grande, com o compromisso que esse tipo de coisas exige, não é? Obviamente não estar dependente em termos de espaço expositivo disso. Portanto, workshops para público especializado, público infantil-juvenil, não é? E divulgação artística e tecnológica, que acaba por acontecer estes dois últimos durante o festival. Infantil-juvenil, famílias também. Sim. Para juntar. Nós daqui, das fotografias que até estão aqui são de uma visita nossa a um festival na Bélgica, o KIK, em que
não sei se aparece aí, mas estava tipo um avô e um neto a brincar com a cozer e a brincar com sensores no wearables e não sei o quê, numa tenda que havia fora do festival, etc. Nós fizemos alguns para experimentar. Aliás, há um que nós até estamos a fazer cá nas Caldas que nos inspirou, que é o de cortadores de bolachas para crianças. As crianças chegam lá, desenham o perfil da bolacha e nós imprimimos em 3D para poderem ir para a escola fazer bolachinhas todas, cada uma à sua. Okay. Fizemos isso a experiência outro dia e está a correr bem. Dá um bocadinho de trabalho modelar as bolachas. Ok? Portanto, por princípio, isto é uma frase que é importante reter e que retenham depois na vossa relação com o festival e nas vossas propostas espontâneas, whatever, que é o Plunk é tecnológico, artístico e académico, sem dar exclusividade a nenhum destes três, portanto, a nenhum discurso hermético, a nada de fechado. É uma coisa... estarem à vontade, descontraído. Okay? Aqui, questões mais de mercado que já não vos interessam tanto, portanto, festival para todos. Exato, e é isso que tentamos, é aproximar públicos, não é? Já falámos sobre isto. Uhum. Ok, este ano... Também já falámos. Falámos um bocadinho sobre isto, mas sim, a ideia, os trabalhos que se procuram são dentro desta lógica de proximidade e percurso, não é? O percurso, do ponto de vista, pode ter muitas abordagens, não é? Isto deixando aqui algumas pistas, desde a lógica contemplativa até a, por exemplo, uma artista com a qual temos falado e que não sabemos ainda se vamos conseguir trazer, e para perceberem o grau de tecnologia da coisa, é de um site chamado escapismo.cc, portanto é onde ela tem o trabalho dela, e basicamente ela cria instruções para escavar túneis, não é? O túnel, o escapismo, como uma lógica de... como uma alternativa ao próprio airplane mode dos telefones. Ficou sem bateria. Uhum. Okay. Sim, aí um ponto de vista muito crítico à hipertecnologia. Exatamente. Tecnologia, não é? Tipo um desligar. Não havia muito mais. Porque existem outros que são exatamente o oposto, não é? Exato. Mas o objetivo é ter não só arte digital ou instalações, etc. Pode, por exemplo, estamos a falar também com um professor sueco que dá aulas, se calhar até conhece, eu não me lembro agora do nome dele, com projeções com dados infográficos. Não, a ideia também é juntar abordagens que juntem esta materialização visual. Vale tudo. Nós não estamos só à procura de flashes e de projeções e de... Se a lógica for divulgar online como se escava um túnel e que benefícios é que isso pode ter na nossa relação com a tecnologia, claro, pronto, e de que modo é que isso pode disseminar depois em formato de kit, isso é um... enquadra-se num plunk, ou seja, não há esse tipo de preconceitos. Ou seja, não tem que ser um... não é um showcase tecnológico. Isso é que é importante que fique presente e acho que é a mensagem final. É isso, é... Exatamente. Devia ter ligado a isso. Um carregador. Exato. Sim, não, mas a gente já não tinha nada. Isto no, ele, este como é que revolta a vida, já não... Eu posso tentar ressuscitá-lo, mas... Não começo a ver aí pautas e não sei o quê. Sim, mas não... Ok, pronto, eu acho que é isso. Eu acho que é importante que encarem o Plunk, entretanto as coisas serão... Vão ter mais notícias, vão haver algumas... formulações, etc. Mas a partir da estrutura base é esta e encarem a coisa assim. E talvez, não sei, a mensagem também é esta. Olhem se calhar para todos os vossos trabalhos segundo este filtro e tentem perceber como se enquadra ou como não se enquadra ou se querem pensar em qualquer coisa. Portanto, ele não vai voltar a vir. Claro. Morreu mesmo. Ok. É tudo. Não sei se há questões, se... Acho que é importante que eu gostei. Ah, havia sim um último slide que indicava os parceiros, etc. Uhum. Também podemos falar sobre isso. Sim, é quase o óbvio. Okay. Mas nem precisa. Pronto, os parceiros, o festival tem o apoio da Fundação de Ciência e Tecnologia, através do programa OT Austin Portugal, da Universidade Nova de Lisboa, agora mais recentemente temos da Universidade do Porto e da UPTEC, portanto, que é o Centro de Transferência de Tecnologia na Universidade do Porto.
Entre outras coisas. Pronto, a Transtejo já se juntou. Exato, também gostou da ideia. Temos de ter um embate, estamos a ter um embate institucional com as câmaras. Com as câmaras municipais, é? Exato. Ou seja, nós precisamos que as universidades se envolvam, não é? Tipo, pegar no... Mesmas coisas, mesmos... Vivemos todos da mesma forma, não é? Pegar no diretor da escola, pô-lo ao colo do presidente da Câmara, pegar no presidente da Câmara, pô-lo ao colo do diretor da escola, salvo seja, não é? Mas isso era o ideal, não é? Porque se dessem... Portanto, é assim. Juntar as energias. Exato. E as instituições às vezes também é um trabalho mais complexo. O núcleo são quatro cabeças pensantes bastante diferentes também, não é? Também. Também é algo que também é uma... E eventualmente vamos ter que abrir isso aqui. A estrutura para pessoas participarem, porque é essa a ideia, não é? Exato. Não. Se torna um projeto mais participativo e não sei o quê, pelo menos é o que se defende, não é? Perguntas. Exato. Perguntas. Quem tem perguntas? O Marco está. Olá. Eu queria perguntar mais acerca do Open Call para Digital Artists. Eu fiquei um bocado na dúvida se o Open Call era mesmo para ter intervenção naquela sala que fazia a ligação entre as duas margens, ou se era para projetos independentes disso. Como é que... Não. Este ano é isso. Este ano é só para intervenção naquelas duas telas, ou seja, é intervir sobre o sinal vídeo recíproco. Código para intervir sobre isso. E código a partir de uma estrutura tipo processing, online, é fornecida uma sample do vídeo que pode acontecer, trabalham com computer vision, trabalham em... Ou seja, é código... Luz... Código que é reativo ao footage da outra margem. Exatamente. Okay. Creative coding, pura e simples. Mas a pergunta foi se teria que estar submetido a alguma... Se o Open Call era só para ter participação dentro dessa intervenção, mas ou vai haver uma call independentes. Mas vai haver uma call para projetos independentes. Ou seja, vai haver uma call em que vamos chamar artistas... Para expor em trabalho. Se o trabalho for pertinente dentro... Ou seja, nós aceitamos propostas de trabalho. Nós não estamos nada fechados a propostas. Até de artistas internacionais, haja possibilidade de expor o que nós conseguimos. Depois tudo se traduz numa questão de budget, de condições, sei lá, tipo, há artistas que nós gostávamos muito de trazer, contactamos e dizem, não, mas eu quero um fee diário, foi coisa, e nós este ano não conseguimos. Claro que mantemos boas relações com eles, etc., para outros anos e para outros trabalhos e para outras coisas, porque nós temos esta obrigação de trabalhar 2014 e 2015, não é? Também é um bocadinho isso, com honrosas exceções para coisas um bocadinho mais antigas, mas quando vêm já tem que vir com... As nossas conversas com os artistas vão sempre no sentido de trazer qualquer coisa, pá, mas acrescentem aí uma camada qualquer que traga qualquer coisa de novo ao festival, ou... Isso vamos ter... há um cuidado... Isso é consensual, há um cuidado muito grande entre todos na seleção dos trabalhos. Sim, mas tens as duas hipóteses. Outra coisa que eu queria perguntar era acerca de... O conceito, vocês começaram a trabalhar o festival numa lógica de a ligação das pessoas à tecnologia e também o oposto a isso. Uhum. Isso é uma abordagem que vocês vão querer mesmo ter no festival ou serviu só de modo para a criação? Não, é uma abordagem que também te põe a criticar essa ligação. Ligação, desligação, essa ambiguidade. Não é? Eu acho que é mesmo isso também, não é? Eu acho que a partir do momento em que nós nos propomos a captar diferentes públicos, temos que nos propor a isso, não é? Nós temos que captar ou tentar comunicar com quem vê a tecnologia como um bicho de sete cabeças e a arte associada à ciência e à tecnologia como um bicho de sete cabeças ainda maior, não é? Com preconceitos, portanto, quebrar esses preconceitos, como também o contrário, como também quem... Tudo quanto é... Porque isso é algo que nós achamos que é... O ser acrítico perante a tecnologia é isso, é os dois polos opostos. O aceitar incondicionalmente toda a tecnologia, praticamente toda, ou seja, é novidade. Então, eu aceito e não percebo que influência é que isto pode ter, ou não tento perceber se que influência é que isto pode ter na minha vida, não é? O aceitar, o expor, sei lá, isso é uma opção de vida, não é? Mas, por exemplo, o expor a vida toda incondicionalmente numa rede social. É algo que pode ser trabalhado, não é? Ou as questões... Há artistas que trabalham questões relacionadas com a segurança. Nós contactámos um cuja intenção era ter, tipo, fazer um sniff, tipo, como se fosse a NSA, à sala toda, e depois expor os dados das pessoas todos na parede, para se perceber quão frágil é a nossa estrutura de comunicação, não é? E de repente nós estamos numa sala a mandar um SMS a um amigo, e o SMS, pum, está na parede. Não é? Isso é um... Não é? E também está relacionado com isso... Cada agente, entre aspas,
por exemplo, um trabalho artístico muitas vezes tem um ponto de vista crítico, também pode ser bastante conceptual e inovador. O científico, se calhar, tem outro ponto de vista, não é? E o designer, por exemplo, também pode ter um outro ponto de vista. E tentar conjugar essas visões pode ser interessante para esta relação que estamos a pretender também, não é? Para dar várias faces do mesmo fenómeno. E um bocadinho para tentar desconstruir um bocadinho a contemporaneidade, não é? Em que vivemos. Uhum. Já agora, as datas, não é? Que se calhar também se questionaram acerca disso, não é? Estávamos aqui a falar um festival em edição zero, 24, 25 e 26 de setembro, e 27 de setembro de 2015. Já agora. É o info@plunk.pt, é fácil. Se quiserem mais informações, etc., colaborar, whatever. Se tiverem alguma ideia. Sim. E pronto, e os tais parceiros, estava a falar. Mas a call, por exemplo, não se preocupem que iremos lançar aqui. Sim, sim, isso será mesmo alvo de uma comunicação. As duas calls. Bastante. Uma está à procura de, ou está em fase de poder angariar um patrocinador específico, não é? Porque a infraestrutura de projeção e de captação de imagem é uma infraestrutura exigente mesmo em termos técnicos, não é? E a outra call aberta é uma call que está condicionada apenas à relação da equipa de programação com os próprios artistas. Portanto, isso é uma coisa que se vai... A obra interessa, não interessa, conversa-se, etc. Já são sempre micro, não é? Isso é um trabalho de campo, diário, etc. E intenso que se tem que fazer, não é? Que é falar com os artistas, falar com quem quer e com os designers, o que quer expor. Se calhar, por fim, apenas o crédito à... Ainda é só uma identidade gráfica, ainda não é a identidade da primeira edição. Nós vamos todos os anos convidar um designer diferente para fazer a identidade, convidar, salvo seja, neste caso, também contratar, trabalhar em conjunto com um designer para nos fazer a identidade gráfica do festival. Este ano, o logo à base que vai servir para todos os anos é este, e depois virá a identidade da primeira edição do festival pelo Royal Studio, que já cá teve também no Comunicar Design, etc. Portanto, é dele. Isto vai ter depois umas abordagens mais generativas, vai ter uns joguinhos, vai ter umas coisas engraçadas. Aqui não mexe, é PDF. Sim, estamos. Mexe se eu fizer assim. Pronto. Mais perguntas? Não? Então, vamos agradecer ao Splunk por terem vindo cá. Obrigado, Marcos. Obrigado. Pois é. Chegámos ao fim das conferências, mas o festival ainda não acabou. Mas vamos lá agradecer a esta malta que esteve aqui a fazer parte do festival. Agradecemos a vossa presença no EVA 2015. E um especial obrigado a Anabela e à estagiária Ruth do Gabinete de Comunicação, ao Sr. Tuna da Oficina de Metais, Daniel da Oficina de Teatro, Vera da Oficina de Cerâmica, Paulinho e Ricardo da Oficina Digital. Hã? Serigrafia, pronto. Não está aqui. Não está aqui. Vou repetir então. Vera da Oficina de Serigrafia. Sérgio Dantas e Sérgio Veloso da Oficina de Audiovisual. Estagiários de Som e Imagem. João do Curso de Teatro, que apresentou o primeiro dia do EVA. A todos os participantes do Call for Entries, participantes do videomapping, à direção da escola, ao Serviço de Ação Social, aos elementos da turma de segundo ano multimédia que colaboraram e a todos os professores envolvidos. Professor Helga Ferreira, professor Duarte de Lagoas, professor João Vinagre e professor Marco Heleno. Uma salva de palmas.